Sei daí, olha, que com esse treinamento e esse foco, eu consegui perder 16 quilos. 16 quilos em apenas 2 meses, praticamente. Então, você que está começando agora, vai devagar nessa jornada, vai devagar nessa caminhada, que você vai conseguir. A corrida, ela é prazerosa, a caminhada é prazerosa. Tô aqui, 3 quilômetros já percorrido, em plena sexta-feira. Tô fazendo um treino um pouco suave hoje, para não forçar demais. Percebo que, através da minha iniciativa, da minha determinação, eu tenho incentivado outras pessoas também a entrar para essa jornada. O que é fazer mal? Buscar saúde, né, galera? Buscar saúde, buscar aí melhoria de condição de vida, um condicionamento físico melhor, uma perda de peso, uma respiração melhor, até mesmo uma noite de sono bem melhor. Então, quero dizer para você, guerreiro, quero dizer para você, guerreira, que pensa, começa devagar, caminha, trota um pouco, cansou, você para, voltou ao ar, você continua. Tamo junto nessa vibe. Se não é inscrito no canal, deixa seu like, se inscreve aí, compartilha. Vamos nessa meta, porque o canal Professor Alexandre Lima também é saúde. Beleza? Tamo junto.